agora. Jussara em cima da bola, junto com a Vitória. Tá liberada a cobrança, vai pro chute. Bateu e tá lá! Gol do São José! Faz 1 a 0 em cima do Magnólia. A falta cobrada muito bem posta com a Vitória. Camisa 50 abre 1 a 0 então para a equipe paulista. Quase 5 minutos jogados da etapa inicial e faz pressão. Chega de novo. Por baixo das pernas. Gol de Evelyn. Para fazer 2 a 0. Contra-ataque da equipe paulista. Sai em desvantagem, recupera a bola sozinha, vai para cima da marcação e coloca debaixo das pernas da goleira Brenda de Cássia do Magnólia. 2 a 0 em 15, 10 segundos de jogo. Muito bem posta a equipe paulista. Toma, Yasmin. Mais uma vez com ela, o passe à frente, a chegada de cabeça! Gol do São José! Faz de cabeça numa bola muito bem levantada, consegue emplacar então o terceiro gol. Jussara coloca para o fundo da rede no levantamento, que veio perfeito na medida. Sobrou sozinha, a Brenda não conseguiu alcançar e coloca então 3 a 0 no placar, ainda faltando 7 minutos de jogo. A chegada do São José, continua potente, vai para cima.